Você conhece alguém que sofre de depressão, que já sofreu de depressão e ainda tem algum resquício, alguém que sofre de ansiedade, de angústia? No episódio de hoje eu vou falar para você técnicas para você se libertar disso imediatamente. Vem comigo, que além de tudo eu tenho uma convidada uau para Aqui é a Monique Santana e você está assistindo o canal que mais entende de depressão e ansiedade aqui do YouTube. Antes de continuar com o vídeo, não se esqueça de deixar um joinha e se inscrever no meu canal, pois quero formar o um maior grupo de pessoas que estão passando por dificuldades e ajudar a sair dessa. No final do vídeo, tenho um recado mega importante para você que quer sair da depressão de uma vez por todas. Obrigada pela atenção e bom vídeo! Seja bem-vindo a mais esse episódio para o seu desenvolvimento e hoje eu estou aqui com a linda poderosa. Eloísa Jimenez, obrigada, é. obrigada. Elo, conta aí pra turma o que é que você faz. Eu ajudo pessoas a realizarem os sonhos dela através do artesanato. Ai, meu Deus! Gente, eu tô aqui no estúdio da Elo, que coisa mais linda do universo, e eu fiquei, tipo, muito louca com tudo que ela tem aqui, porque é mais do que o É muito fofo, muito fofo mesmo. Inclusive, no vídeo de hoje eu vou te contar oito. Passos para você dar um basta na ansiedade, na depressão e na angústia. Quatro passos estão aqui nesse vídeo, junto comigo, e os outros quatro lá no canal da Elô. Mas agora vamos aos quatro passos. Elô, enquanto psicóloga, eu já ouvi muita gente falar. Já vi muitos casos, por exemplo, de uma pessoa que sofria de depressão, de crise de ansiedade e que por conta do artesanato foi curada. Você que é profissional que trabalha com isso, que dá cursos disso, o que, que você pode dizer que é verdade? porque a gente tem né, no nosso a gente tem um curso online onde a gente tem vários depoimentos, vários relatos de pessoas que não conseguiam sequer levantar da cama para tomar banho, por exemplo. E aí a partir do momento que começou a fazer alguma coisa, né, primeiro toma consciência que precisa dar esse passo, né? Que você precisa tomar essa decisão e depois toma consciência, pô, vou e começa até, a, além de apoio médico, psicológico, que é muito importante, é fundamental, mas ter esse apoio também é, alternativo, vamos dizer assim, né? Essas terap... Porque o artesanato é muito terapêutico. Eu costumo dizer que é o momento em que eu medito, né? As pessoas falam assim, ah, Heloísa, eu faço meditação. Você também faz? Sim, eu faço. Só que a minha meditação é o mão na massa. É através do artesanato. Ah, exatamente. Você conhece alguém que já utilizou do artesanato ou que tá precisando de uma terapia alternativa para ajudar... A curar da depressão, então já pega o link desse vídeo e compartilha para que essa mensagem possa atingir mais e mais e mais pessoas. É. Elo, artesanato pode curar da depressão e da ansiedade. É uma ferramenta importantíssima. Show. Bom, que o artesanato cura a gente já sabe, mas e daí? Qual é o passo número dois? É tomar a decisão. Você tem que tomar a decisão de que pessoa ou de que tipo de pessoa você quer ser. Ou se manter depressiva naquela situação ou realmente mudar. Então, tomar a decisão de mudar e dar o passo é, em direção a isso é importantíssimo, é fundamental. A gente, já deixa aí comentário, hashtag decisão. Decisão é o Poder. E falando em decisão, se você é novo aqui nesse canal e você busca controlar suas emoções, saber como é que você eleva sua autoestima, sua autoconfiança, dá um basta na autossabotagem, pode se inscrever porque você está no canal certo. Se inscreveu? Clica no sininho, porque daí o próprio YouTube vai te avisar que tem vídeo novo no ar. Elo! Artesanato cura, tomei a minha decisão, eu não quero ser uma pessoa depressiva, eu não quero ser uma pessoa ansiosa. E aí, qual é o passo número 3? Depois que você toma a decisão, faz, é, escolhe ser aquela pessoa, mudar principalmente de, de nível, enfim, de sair daquele estado depressivo, você tem que começar a visualizar. Então... Por exemplo, você lá está fazendo artesanato ou eu quando estou começando uma peça, eu antes mesmo dela estar tá pronta, obviamente, eu consigo imaginar o que ela vai ser, como ela vai ficar e principalmente o que eu quero que ela seja, né, qual é o significado que ela tenha. Então você também pode fazer isso, pensa como que você vai querer ser, que mulher ou que homem que você vai querer ser, e faz essa visualização e aí sim você consegue é, dar o passo em direção a isso. Cada é, momento, enfim. É a sua terapia, então é aquele momento que você cria. E é impressionante, Gi, quando você sai. Eu, no caso, a gente faz cartonagem. Então, todas essas peças aqui são feitas em cartonagem. E é papelão, né? Então, quando você sai de um pedaço de papel que muitas vezes até ia pro lixo, e você constrói alguma coisa... Amei isso! Você tem um, um empoderamento inacreditável. Você consegue dizer, eu sou capaz de fazer. Olha isso, posso. presta atenção. Olha aqui para minha cara agora. Às vezes, o estado emocional que você tem hoje é um papelão que vai ser jogado no lixo. Sério, eu tô arrepiada. Às vezes, o estado emocional que você está vivenciando hoje é algo que poderia te afundar. Transforme isso numa obra de arte. Transforme isso numa obra de arte. Amém! Segue os passos de visualizar, entendeu? Tá é, disposto a mudar. E quando você vê o negócio pronto, meu, te dá um, uma realização, um prazer inacreditável. Você vai tendo coragem de dar os próximos passos. Perfeito. Um passo de cada vez. Exatamente. Primeiro passo, então, você precisa assumir a cura. Sim, o artesanato, por exemplo, pode ser uma cura para você. Segundo passo, tome uma decisão. Terceiro passo, crie a imagem. Qual imagem você quer criar de você? Coloca aqui para mim nos comentários qual é a sua nova imagem. Crie, uhum. permita-se isso. E o quarto passo. Você precisa de apoio. Então, fazer parte de um grupo vai te ajudar muito. Não tem que passar por essa sozinha. Exatamente. Porque muita gente passa pelos passos, consegue algum resultado, mas chega no momento, ou se começa a se auto-sabotar, ou as pessoas de fora começam a dizer Ah, artesanato não leva nada. Ah, artesanato não é, não é uma ferramenta, não é uma saída. E você começa a acreditar nessas pessoas. Então, você precisa ter um grupo forte com... Que te leve para cima, não que te puxe para baixo. Agora, para te lembrar da dica que eu te falei lá no início: se você está sofrendo com depressão, ansiedade ou síndrome do pânico, recomendamos que faça uso dessa dica que está na descrição do vídeo. Eu consegui sair da depressão graças a essa dica. Além de não ter efeitos colaterais, você vai melhorar o bom humor, acabar com a insônia, estimular a produção de serotonina, promover sensação de paz e relaxamento, estimular a produção de melatonina, diminuir sintomas da depressão e aliviar o estresse. Só clicar no link que está na descrição logo abaixo. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar um joinha, para não perder mais dicas de depressão, que traremos aqui com exclusividade. Espero que tenha gostado.